bem-vindos ao meu canal. E hoje a gente vai mostrar os mouse aqui pra vocês. Esses mouse aqui, ó. Esses mouse, esse é o game, esse é o velho, esse é o pequeno, esse é o grande, esse é o grande também. Esse é um gamer. Esse é um gamer. E eu vou dar os barulhinhos dele. Esse aqui é o barulho. Esse aqui é o barulhinho. Esse aqui é o barulhinho. Todos têm a rodinha do mouse, mas só esse que não tem. Mas bora apertar assim. Assim é rima. E esse. Ó, e esse. Não é bom. Não é bom, não. Não. E galera, foi assim. Tchau. Foi. Galera, esses mouse aqui, tô brincando que eu não fui não. E galera, esses mouse aqui a gente tem. Esse mouse aqui, gamer. Esse mouse aqui, gamer. Mouse gamer. Que me comprou um dia. Mas esse aqui é só. Não é bom pra jogar. Já esse. Não. Mas esse aqui é bom. Mas daí nova. Eu vou terminar esse vídeo para não ficar muito longo. Tchau!